No Brasil, as coisas sempre foram assim feitas com ideias de personalidades que lutaram por sonhos, né? Assim, há muitos exemplos, como a fundação de universidades, de institutos de pesquisa, e isso fez com que nós dessemos um passo adiante no nosso desenvolvimento como país. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Rodolfo Valentim e eis minha dica do canal Jornada nas Ciências para essa semana. O livro é uma história da física no Brasil, do professor José Leite Lopes. O livro é organizado pela professora Amélia Império Hamburger. Leite Lopes foi um físico pernambucano nascido em 1918, que estudou engenharia inicialmente e depois veio estudar física aqui no Sudeste. E posteriormente ele fez doutorado na Universidade de Princeton, nos Estados Unidos, onde foi orientado pelo grande Wolfgang Pauli. Leite Lopes foi um físico de partículas e um teórico de campos e se tornou um dos mais renomados físicos brasileiros a nível mundial. E nesse livro, é um livro bem interessante porque ele fala sobre a importância da física no contexto social, político, econômico e de desenvolvimento cultural no Brasil. O livro é composto de basicamente quatro capítulos. Então, no primeiro capítulo ele fala, por exemplo, sobre universidade e pesquisa, né, os nossos problemas para fazer pesquisa. Depois ele fala sobre os bósons pesados e os bósons e a existência do bóson neutro. E aí depois ele fala sobre 55 anos de física no Brasil e evocações. Então essa é a outra parte desse capítulo. No capítulo seguinte ele fala sobre visão da física. E aí ele fala sobre física mesmo, né? Então ele fala sobre tempo, espaço, matéria, ele fala sobre a obra de Albert Einstein. Depois ele fala sobre partículas elementares e a estrutura da matéria. Aí no capítulo 3 é um capítulo que ele contextualiza a física no âmbito de desenvolvimento econômico e cultural. E depois ele fala, por exemplo, da importância do desenvolvimento da física nuclear no Brasil. Vamos lembrar que o Leite Lopes, quando ele era jovem e foi fazer doutorado, o mundo vivia o pós-guerra e o período da energia nuclear. A energia nuclear se configurou como algo extremamente fundamental para o desenvolvimento das nações, tanto no âmbito pacífico quanto no âmbito bélico. E aí ele fala depois nessa mesma parte desse capítulo, né, ou melhor, na seção seguinte, perdão, ele fala sobre 20 anos da física nuclear do Brasil, de 1935 a 1954. E aí depois ele fala sobre vários cientistas importantes que contribuíram para o desenvolvimento da física no Brasil, como por exemplo o professor Mário Schember, que aí eu tenho um vídeo sobre o livro Entrevistas dele, que eu recomendo fortemente que vocês assistam, sobre o professor César Lattes, que ele era muito amigo e ambos ajudaram a fundar o Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas, o CBPF, no Rio de Janeiro, sobre o professor Marcelo Dami, e aí sobre alguns cientistas de renome que atuaram no Brasil, como o professor Rota-Rota Djambiadi e outros, né? Richard Feynman, por exemplo, Abdus Salam, Oppenheimer. Então o livro é um livro, assim, eu diria para vocês que é um livro bem interessante para quem quer entender o contexto da física no desenvolvimento do Brasil, né? A partir do século XX e quais as implicações, né, que a física teve nesse cenário. Porque, dentre outras coisas, no Brasil as coisas sempre foram assim feitas com ideias de personalidades que lutaram por sonhos, né? Assim, há muitos exemplos, como a fundação de universidades, de institutos de pesquisa. E isso fez com que nós dessemos um passo adiante no nosso desenvolvimento como país. Então esse livro é um livro que eu recomendo fortemente, principalmente para estudantes de graduação, mas também para leigos interessados em conhecer um pouco mais sobre a ciência brasileira. Então é um livro que eu recomendo fortemente, é um livro bem interessante, onde constam assim diversas informações fundamentais sobre a física no Brasil. Tá certo, pessoal?
Então é isso, nos curtam, nos compartilhem e venham com a gente nessa jornada.